Larters, olá, larteiros, sejam muito bem-vindos. E eu venho aqui hoje com mais um vídeo. E hoje é um vídeo, esse ano eu resolvi fazer uma linha de bullet journal. Você já ouviu falar nisso? Sabe o que que é? É um diário que a gente usa marcadores, né? É um método de organização pessoal. Então você usa um sistema de agendamento para colocar lembrete, para colocar a lista do que você tem para fazer, para fazer registro das suas ideias, né? E até para você escrever uma poesia, você escrever alguma coisa que aconteceu no teu dia, né? E fazer, então é como uma agenda, mas é uma agenda que é também um pouquinho de um diário, né? E journal, journal em inglês significa diário, né? Quer dizer, uma coisa que você faz diariamente. Mas no o art journal, ele é um estilo, né? Então a gente trabalha, quando a gente vai trabalhar com bullet no art journal, a gente trabalha com a decoração, com essas colagens lindas, maravilhosas que a gente adora, não é mesmo? Então aqui eu estou fazendo, eu não tenho a intenção, não tenho intenção nenhuma de fazer um vídeo que seja igual. Que fique igual em todas as páginas, né? Não tive a preocupação em começar numa segunda-feira, eu comecei no dia primeiro, foi de propósito, porque eu quero conseguir fazer todos os dias do ano, independente, né, do dia da semana, e eu vou usar o meu para uma coisa mais pessoal, para colocar, fazer um diário de ideias mesmo, né? Fazer tudo que eu tenho de ideia, eu vou colocar aqui nele. Então, eu vou deixar agora rodando o vídeo para vocês verem como que eu fiz, tá bom? E se vocês tiverem alguma dúvida, como sempre, não deixe de me procurar. Eu espero que vocês gostem. Um beijo e até a próxima.
certo.
você gostou? E se você gostou, eu peço muito, me ajuda aqui. Curte, comenta, compartilha, distribui para todo mundo. Ajuda o canal a crescer, tá bom? Se você estiver no YouTube, clica aqui no sininho e se inscreve aqui também. Agora, se você estiver no Instagram e no IGTV, não esquece de chamar seus amigos para assistir. Muitíssimo obrigada e até a próxima. Um beijo.